muito interessante, que tu fazia triatlon já antes de pegar onda, e, tipo, você é de São Paulo, tipo, a cidade que não é na praia. Tu já foi pro Havaí com a galera que pega onda grande. Tu acha que esse treinamento de triatlon te deu um conforto pra entrar nos mares grandes? Sim, é uma das coisas, mas assim, desde que eu nasci praticamente num veleiro. Meu pai velejava, então a gente ficava pelo mundo. Então meu contato com o mar foi desde que eu nasci. Então eu ficava horas no mar olhando, tudo. Então eu tenho muita intimidade com o mar. Então você combinando tudo, intimidade com o mar, mais o preparo físico, mais toda essa vontade. Eu sou uma pessoa dopaminérgica, tem mais dopamina, que é parte pra ação. Mas é sério, todos esses componentes, tem pessoas que não são, tem que respeitar, a pessoa tem um limite, né? Assim, então, eu estudei isso, é verdade, gente. Acredito, a gente tá rindo. É interessante. Então é isso, a combinação. Legal. Você faz free diving também, mergulho livre? Sim, sim, eu descobri. É muito sinistra. A mão dela foi onde você se Eu descobri recentemente. Mergulhando, eu tava em Porto Escondido, tinha uma semana sem onda, e eu fui pro cenote, lá em perto de Cancún, ali, assim, mergulhar com as baleias. E eu acabei descobrindo um cara que tava lá mergulhando, indo para baixo, eu fiquei curiosa, e ele me introduziu o freediving, né, que é mergulho no cabo, descendo, assim, no... E assim, é totalmente oposto do surf, você tem que baixar o coração para poder descer e ficar na maior, assim, paz, assim, é um treino muito, muito, assim, mental para tudo. Quantos metros você desceu? 50, meu maior. Maria, Deus. Alguém me falou que foi dar um mergulhinho com a Silvia em Shark's Cove. Igual aquele mergulhinho que a gente foi deu dar. Ali. Despretensioso. Daqui a pouco a Silvia sumiu no fundo do mar. O cara ficou lá, meu irmão, cadê a menina? 5 minutos embaixo d'água, Silvia. Com certeza isso deve te deixar mais confiante para pegar onda grande, né? Saber que você, enfim... Tem uma capacidade de ficar lá embaixo, de ficar tranquila, ter um autocontrole também, respiração. Eu já tinha antes, né? Mas só aumentou, assim, de se sentir bem debaixo d'água é muito importante, assim. Você tá bem, você sabe que você vai subir uma hora, entendeu? Tipo, vai subir. Então relaxa, não gasta oxigênio e tá tudo bem. E Raquel, como é que foi essa história do Big Surf? Começou já querendo andar grande ou no começo era ondinha normal, pá, e uma hora virou? Eu competi todos os campeonatos que tinha, Itacoatiara, da nova geração que tinha, a ASN. Eu ia para fazer sextip para Cabo Frio e para Raio do Cabo. Competia os campeonatinhos, todos que tinha, todo final de semana quase tinha um, né, na minha época. Não tinha mais o brasileiro, então eu cresci sem o brasileiro, mas tinha os campeonatos de final de semana. Então eu ia em todos que tinham. Mas tinha alguma coisa dentro de mim que me chamava mesmo, a curiosidade de surfar onda grande mesmo, que me moveu. Então com 15, 16 anos, assim, eu queria surfar onda grande, queria pegar tubo grande. Eu queria ser que nem Bruno Santos, versão feminina. Ele era meu ídolo, assim. Bela inspiração. E vocês são bem amigos, né? Pô, eu cresci com o Bruninho e ele sempre foi muito destemido, cara. Impressionante. Como ele não tinha medo. O mar subia em Itacoatiara durante os campeonatos, ele entrava pelo meio da praia. Ele, cara, eu já surfei no mar aqui em Lockheed, aqui mesmo, nessa praia que a gente está. A gente estava surfando ali em Pipe, backdoor meio pequeno, céu de norte, aqui pega, aqui fica grande. Sim, fica bem grande. A gente olhando log cabs, a gente fala, vamos lá olhar de frente. Quando a gente chegou aqui, tinha uns 10 pés de onda. Quem tá passando lá agora? A gente tá trocando ideia, acho que é com alguma menina e ela acabou de pegar a maior tubão. Sério? E de capacete. De capacete, ela passou ali, deu um alô pro Dieguinho, muito maneiro. Desculpa interromper aí, eu acho isso muito legal. Eu até já usei capacete a primeira vez que eu vim pro Hawaii. Mas depois parei, assim, o lance de colete não tinha, era um negócio mais largado, assim. Hoje tá muito mais focado em segurança, o esporte, eu acho muito legal. Tem muita gente usando capacete agora. Também recentemente teve uns acidentes sinistros aí. Muita gente apagou, o Mike Red, a maior galera teve acidente aí, então o pessoal tá mais consciente. Eu acho maneiro que o pessoal tá usando. Mas falando do Bruninho, cara, a gente chegou aqui em Log Cabins, mar grandão, grande mesmo, olha o mar! Que isso? Olha a zona! Saiu entrando pelo meio da praia, tomando na cabeça, nem viu o mar direito. Falei, caraca, esse moleque é muito casca grossa mesmo. O Bruninho, ele se destacou como tube rider, mas eu acho que, assim, ele é um cara que é big rider
por natureza também. Né? Ele não corre atrás das tempestades, mas se ele tiver na tempestade, ele vai pegar com certeza as ondas. É. Mais um tubo. Aí depois, depois disso daí que eu fui pro México com 18 anos. Boa. Puerto. Aí eu vi a galera pegando uns tubos muito, muito sinistros, gigantes, assim. Eu falava, caraca, é isso que eu quero pra minha vida. Eu quero, quero ser free surf de tubo e onda grande, tipo, com 18 anos. Aí, com 21, eu vim pra cá e meu sonho, queria muito surfar o EMEA. Aí, desde então, eu venho competindo nos campeonatos das meninas de surf de onda grande e venho sempre buscando o swell aqui e lá. Então, é isso.